E muita gente tem a dúvida de como ligar um ventilador. E hoje eu tô aqui pra ensinar, tá? Primeiro tu tem que estar com o ventilador desligado. Aí tu vem, liga ele na tomada. Liga ele na tomada assim. Aí tu vem e faz bem isso aqui, ó. Devagar. Aí. Isso aí, ó. O ventilador já tá ligado, sem segredo nenhum. Para mais tutoriais, segue a minha página. Pica no